Bom, pessoal, nós estamos aqui agora no Encontro das Águas, mais uma vez, visitando, acho que pela milésima vez, o Encontro dos Dois Rios. Olha aqui, hoje é um dia de sol e nós podemos observar também o boto, que ele gosta dessa área aqui, olha aí, ó, Encontro das Águas.